Dividir em equipe de dois. Dietrich, Frost, à frente. Good one, Hudson. Sir, we have a negative situation here. Move it on, sir. Espera. Espera, manda ele. Higgs, volta. Mais pra direita. Olha lá. Estão vendo isso aqui? Parece que está derretido. Devem ter eliminado um dos tripulantes da Ripley. Passe bem lugar de sangue. Se gostaram daquilo, vão adorar isto. Para com isso. Segundo esquadrão, qual é a situação? Estamos concluindo nossa busca. Não tem nada aqui. Entendido. Senhor, esse lugar aqui está morto. O que tinha que acontecer, já aconteceu. Está certo, a área foi vasculhada. Vamos entrar e ver o que dizem os computadores. Não está segura. Está segura, foi examinada. Primeiro grupo para a área de operações. Hudson, coloque em funcionamento os computadores. Afirmativo. Higgs, me encontre na área sul. Eu estou indo. Entendido. Ele está vindo. Já me sinto mais seguro. Você é um grande idiota.